Brasil pode aumentar a sua arrecadação do Produto Interno Bruto, o PIB nacional, em 12% dentro de 15 anos, com a implementação da reforma tributária. A estimativa foi apresentada pelo secretário extraordinário da reforma tributária do Ministério da Fazenda, Bernard Yap, durante a audiência pública conjunta das comissões de orçamento e de tributação da Alerj nesta sexta-feira. A reforma tributária e o novo pacto federativo devem ser votados no plenário da Câmara dos Deputados na primeira semana de julho. A reforma prevê a simplificação do sistema de tributação no país e a redução da carga de impostos. O texto substitui os tributos sobre consumo, PIS, COFINS, IPI, ICMS estadual e ISS municipal, por um único imposto sobre bens e serviços, o IBS. Além disso, o novo tributo será cobrado no local de consumo e não será cumulativo. Ou seja, o imposto pago em uma fase anterior da produção de um bem será descontado na fase seguinte. O presidente da Comissão de Orçamento da Alerj, deputado André Correia, destacou que a reforma será importante para o Estado e que, apesar de algumas divergências, precisa avançar e ser aprovada o quanto antes. A gente defende que a reforma avance, que seja aprovada. Isso vai aumentar a simplificação do sistema, né? Vamos diminuir esse custo, diminuir a guerra fiscal. O Estado do Rio de Janeiro é um estado consumidor, então a previsão é que aumente as receitas do Estado com essa simplificação. Agora, tem questões delicadas que precisam ser mais debatidas até a votação, que é a questão da autonomia do Estado na gestão do tributo, né? Como é que vai funcionar esse Conselho Federativo, né? Que são questões importantes. Mas, assim, é importante que isso avance, né? Porque o nosso sistema está realmente muito complexo e ele traz distorções graves, e eu acho que é positivo e muito positivo o país avançar. De acordo com o secretário da Reforma, a transição do sistema atual para o novo sistema será feita aos poucos e o IBS começará a ser aplicado de forma gradual de 2029 a 2033. Além disso, também serão criados dois fundos com aportes da União. Um para compensar as perdas dos estados e municípios e outro para projetos de desenvolvimento locais, com investimentos de 8,40 bilhões de reais. Hoje, no parecer do deputado Agnaldo Ribeiro, tem uma transição do ICMS e do ISS que começa a reduzir as alíquotas em 2029. Então, reduz 20% em 2029, 40% em 2030, 60% em 2031, 80% em 2032 e os tributos são extintos em 2033. Neste processo, tem um problema, porque tem benefícios fiscais que foram convalidados pela Lei Complementar 160 que vão perder força. Para esses benefícios está previsto, dentro da proposta de emenda constitucional, o aporte de recursos da União para um fundo de compensação das empresas que receberam benefícios fiscais convalidados, que vai ter aporte de recursos de 2025 a 2032, e esses recursos vão ser utilizados para poder dar segurança jurídica para as empresas que receberam, que fizeram investimentos por prazo certo sob condição, com os benefícios convalidados. A outra questão é o Fundo de Desenvolvimento Regional. O aporte de recursos da União, então, vai estar dividido entre dois fundos, esse Fundo de Compensação dos Benefícios Convalidados e o Fundo de Desenvolvimento Regional. Esse aporte do Fundo de Desenvolvimento Regional, ele começa em 2029 em 8 bilhões de reais e cresce 8 bilhões ao ano até chegar a 40 bilhões de reais por ano a partir de 2033. A APE ainda destacou que o Brasil é o único país do mundo que ainda cobra a tributação de mercadorias e serviços de forma separada e que essa mudança será muito benéfica para o potencial de crescimento do país. Ele também explicou que estados e municípios poderão definir cada qual a sua alíquota, preservando a autonomia dos entes federativos. Na verdade, tem uma alíquota de referência, tanto para a União quanto para os estados e municípios, que é fixada pelo Senado Federal, que é a alíquota que mantém a carga tributária atual. Então, é uma alíquota de referência para todos os estados, que é que mantém a arrecadação de ICMS do conjunto dos estados do Brasil hoje. Essa alíquota de referência é adotada automaticamente, mas os estados e os municípios mantêm a autonomia de fixar sua alíquota acima ou abaixo dessa alíquota de referência. Ou seja, você mantém a autonomia dos entes da federação de definir sua alíquota do imposto.
Outro ponto com regulamentação posterior, mas também previsto no texto, é a devolução do imposto por cashback para famílias de baixa renda. Para o deputado Luiz Paulo, é fundamental avançar também nesse sentido para garantir uma reforma tributária mais justa. O deputado também defendeu a alteração na cobrança do imposto na origem para ser todo concentrado no destino. Segundo ele, o Rio é o maior estado consumidor do país e vai aumentar a sua arrecadação com essa transição. Além disso, o novo modelo vai acabar com a guerra fiscal entre os estados. Benefício fiscal nosso está na ordem de 24 bilhões de reais por ano. Se benefício fiscal fosse bom, o nosso PIB deveria ser um dos maiores do Brasil. O nosso PIB nos últimos 10 anos foi negativo. De que adiantou o benefício fiscal? Nós não somos pole position, quer dizer, não estamos em primeiro lugar nem em renda, nem tampouco em empregabilidade. A nossa taxa de desemprego é horrorosa, né? É, a quantidade de miseráveis que tem no estado do Rio de Janeiro é imensa. Para que está servindo isso? É um estado usurpando o direito do outro e todos perdendo junto. Você tem que ter uma reforma tributária que também entre no patrimônio e na renda, que realmente faça justiça social. Você tem que taxar mais os ricos e não taxar os pobres. Os pobres precisam de assistência social e de ajuda.